Peçamos a Nossa Senhora do Parto pelas nossas famílias. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida pela mulher, por tu que és dos céus,
decepções que tiveram que deixar por uma ou outra situação esta terra, mas que retornam com saudade todos os anos, para que Nossa Senhora do Parto os abençoe, para que sejam protegidos de todos os males e consiga de Deus a bênção em todos os seus empreendimentos. Pai nosso. Santa Maria, Mãe do Morro, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus.